Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai montar uma fogueira aqui, estamos organizando com o pessoal. Vamos reunir todos os viajantes que estão aqui no camping e vamos fazer uma fogueira, um espetinho, música, conversar, trocar experiência aqui. E vai ser muito legal, vou gravar essa experiência para vocês, para mostrar aqui no canal. Alguns deles também vão gravar para o YouTube, a gente vai indicar depois o canal deles. E eu espero que vocês gostem e até depois. Desliga nem primeiro. Pode. Não tá certo, não, sem problema. Não vou desligar o ar. Nossa, pra que essa ignorante foi meu? Tá louca. Aí você falou pra ela assim, tu já foi em Manaus? Vamos perguntar pra vocês de onde cada um veio. Seu nome é mesmo? Anderson. Ó, gente, esse aqui é o Anderson. Você é de onde, Anderson? Sou lá de Camboriú. Camboriú? A outra ali, que é a mulher dele, Eu sou de Mato Grosso do Sul. é a Arlete. Arlete, e daí, ó? Lá de Pato Branco. Aquele lá de trás é de onde? E nós é de Curitiba, daí É eu de sou o Curitiba, Rafael. daí. Rafael. Aqui, Eli, São Paulo. São Paulo. Essa aqui também chegou hoje, é de São Paulo. Seu nome? Dani. A Dani. Esse aqui é o Mohamed. São Paulo também. Não consigo, não. Eu sou o Márcio, eu sou da Kombi Sidoca. Ele é meu parente. Nós é bomba. E tu é da onde, E agora daí? vocês se Eu apresentem sou pra nós. capixaba. E agora vocês se apresentem pra nós, que eu também tô gravando aqui. Ah, é? Daí. Eu não sou não. Vai todo mundo gravar. Chega mais perto, pô. Chega mais perto, e daí? Pequenininho pra Campinas e Eu depois Você vou. lá perto da gente, e daí? É que o problema é levar os pneus junto daí. Eu tô sentado nos aonde pneus, é cara. assim, mas desse jeito não Sentado dá. nos pneus. Chega, chorei ali da fumaça. Cara, é o seguinte, cara, é que eu tô mais longe aqui de vocês, cara, pra não ter concorrência, mais acesso, eu faço acesso na churrasqueira aqui, ó. Vocês não estão ligados. É isso aí. E o Paçoca também tá ligeiro no negócio. Paçoca é mineiro? Mineiro de Bapendi. Paçoca, meu muito Deus do céu. bonito, cara. Por isso que é simpático, né? Pouco Ele simpático, vai todo né? dia comer um pãozinho com nós. Todo dia de Nossa. manhã, quase. Deve adorar um pãozinho de queijo, uai. Vai. Uai. Uai, esse trem. Vai, você vem de onde? É isso que você falou. Onde você passa vai pegando sotaque. Você é paulista, né? É, Minha eu sou pessoa, paranaense. Me diga o Paçoca, Numa cara. cidade chamada Opa, Caloré. Que legal, Aí depois cara. eu fui pra Campinas, Que legal, cara, isso é Valinhos. muito simpático. Depois de cara. Valinhos eu fui pra Isso é Suzano. mesmo, cara. Aí de Suzano eu fui pra Americana. Ô, cara. De Americana eu fui pro centro de São Paulo, Vila Madalena. Cara, Depois Mogi das Cruzes. Depois Montes Claros. Andou bastante também. E agora não tem paradeiro. aproveitar. Agora Nem quero. tudo Mas estrada. sempre foi assim, né? Acho que o lugar que eu fico mais tempo é 2 anos no lugar. Mas- 80, 60. Não, mas vamos. Ó, o fogo aí, o MacGyver. Eita, subiu o fogo. O que é uma Midnight? Ah, é a do Milione. Eu acho que é aqui mesmo, aqui, ó. Milione tinha Largou pra agora mim aqui, ó. Fechou. Aí ele faz o churisco. Fechou. Quem gosta de E mais? aqui tem uma parte de Mais viajante, esse aqui passado. vai de bike, ó. Aqui o Eli na Kombi, que é o que tá ajudando eu lá. Só tem dois. O Alexandre, agora eu lembrei. Ah, O Anderson. Selva. É Anderson. Eu acertei, mano. Eita, Eu sou o pior. Eu sou o pior pra nome, mano. É o O que é Selva. Anderson? É o Selva. A esposa dele, o Mohamed, ou Mohamed, e a amiga aqui, qual é o seu nome? Daniela. Daniela. São Paulo, é eu nóis. trabalhava com duas numa época. Vendi minha moto, larguei a moto no pote, mas eu falei, ah, não quero fazer isso pra mim. Vendi a moto pra.
Nem vem, sai fora. Paçoca! Paçoca, sai fora, Paçoca! sai fora, cara. Nem vem. Porra, mano, ninguém vai me dar um não, velho. E daí o que acontece? Você acaba sendo da tua saúde. Então eu falei, cara, eu tô sossegado, cara. Meus planos, cara, não é ficar rico, não. Meus planos é ter um sítio. Eu vou falar um negócio pra vocês. Eu quero ter um sítio com os bichinhos, cara. O cavalinho que eu vou ter no meu sítio, cara. Pra caralho. Não, que se lasca. Cara, um sítio, cara, Você vê o cara. capinzão Eu quero ter um crescendo, cavalinho, cara, um meio-dia, burrinho, cara. sol. Mas tipo, o cavalinho eu não quero nem que monte no bicho, cara. O bicho viva feliz como se fosse um cavalinho Todo selvagem, mundo compra tá chácara ligado? faz isso. Curtir, deixar o bicho viver também. Chácara tem duas alegrias. Uma quando você compra e outra quando você vende. Kombi? Não, Ah. Tá pegando fogo, minha Mas não quero ser feliz. Pode ser que eu seja feliz. Alguém pode Ajuda aí? Sim. nessa cena. Água aí. Não, continua. Bora, não assa, a tora pega fogo. Chama o bombeiro, chama o bombeiro. ali, ó. Mas não quero Não muda no trompa. E as pessoas dizem que é lá do sul e vem aqui fazer incêndio na fogueira dos outros. Olha isso daí! Sai daí, daí. Aí, ó. Daí. Ó, daí. Gente, ele tava botando fogo na fogueira. Pegando Claro fogo. que nós chamamos o bombeiro daí. Tá pegando fogo. Olha lá. Diz ele que veio do sul pra fazer churrasco pra nós. Tem nada. É uma fraude. Agora subiu o fogo. Ali, ó. 5 segundos. 5 segundos. E não para, não. Em 2 segundos resolveu tudo as coisas. Vou botar aqui. Eu vi que foi. Mas chamou. Não, eu tava rindo aqui. Começou. Aí eu vou pegar esse peito umas 3 vezes e não seguiu. Desde 2020, acho que é 21, que a gente mora direto na Kombi mesmo. Não tem casa, não tem um... Tem casa assim, assim, tá. É, assim toca, é. Casa fixa, né, vamos dizer assim. A fumaça tá indo toda pra aí. Essa fumaça pra cá, ó. Nem parece que é mulher do homem da fumaça. Eu sou asmática, nem posso estar na fumaça. Eu quero esse porco aí frito, bem, fica preto. Aquele torrando bem. Que me falta. Nossa, mais devagar, né? Esse aqui, ó. Amor, eu sinto a sua falta. E a falta é a morte da esperança. Senti que roubaram o meu carro. Deixou uma lembrança. A vida é mesmo coisa muito frágil. Uma bobagem, uma irrelevância. Diante da eternidade, o amor de quem se ama. Por onde andei, quando você me procurava, eu te dei quase nada. Vou até fazer meu chá lá. Algumas roupas penduradas. Será que você... Eu vou falar pra você, cara, eu já tô de olho no churipã já. Tô de olho no churipã já. Ô, que bagulho louco, cara. Eu fiquei de cara. É, e O fica... churipã. Cara, o churipã... Eu fiquei de cara. Eu fiquei de cara. Paraná, não comeu não, meu? Come aí, meu. Tô comendo, já tô de olho no churipã já. Só que eu tô no mata-rato aqui. Casal comeu pouco também. Vocês comem pouco. Comeu pouco? À noite eu não como muito, não, porque não durmo. Eu também não. Ah, eu falo pra vocês, cara, o que tá me segurando é porque eu não pedalei, cara. Eu não pedalei, eu não sinto fome. Hoje, na verdade, eu até me surpreendi que eu acordei com fome hoje. Acordei com fome, daí pá, daí já fiz meu almoço também. Acordei 11 horas da manhã, né? Hoje bati o recorde, cara. Hoje foi top, cara. E acordei com fome, daí almocei. Mas, cara, eu falo pra vocês, eu fiz um feijão. Eu comi um feijãozinho, cara, que olha, cara, tipo, eu tô de boa, daí já não gastei caloria, eu acho que o corpo não
ele já tá recebendo muita, né? Daí eu acho que quando não pedala ele fala, tipo, não dá fome, daí tipo, eu acho que ele segura, sabe? Pra mim não comer Pode demais, ser, assim, sabe? acostumou o corpo, né? Aham, pode ser, cara. Porque na primeira viagem eu falo pra vocês, eu perdi massa muscular, eu perdi resistência, eu perdi. Como é que diz pra pegar gripe, pra imunidade? Eu só comia miojo cru e bolacha. E vocês são de onde? Agora nós somos sem CEP, né? Somos todos. Agora nós somos sem Somos CEP. todos juntos. Mas a gente era de Campinas. Campinas. Morei lá. Morou? Adoro Campinas. Você me chamava de ruim então, cara? Aham. Meu Deus do céu, cara. Até parece nós, cara. Porque olha, fala pra vocês, cara, eu como. Eu como valendo, cara. Parece nós não, parece você, porque eu como e engordo, mano. Tamo junto. Pode pensar, viu? Cara, mas eu vou falar um negócio pra vocês, cara. Nunca passei de 62 quilos. Nunca na minha vida. Caramba. É dos 59 aos 62. Cara, eu como gordura pura, cara. 62 acho que eu tinha quando eu nasci. Isso é detalhe, você sabe o que me motiva de verdade, cara, desse negócio do YouTube, de eu ficar horas e horas, né? Tá ligado? O que é pra editar um vídeo? É os comentários da galera. Cara, chega a arrepiar, cara, e você, tipo, a galera fala assim, fala muito assim, ô, cara, eu tô... Não me leva a nada. Entendeu? Tipo, Onde tem a E cara, esse negócio da inspiração, É pra lá que eu chorar, cara. esse negócio da inspiração é legal, né? Porque, tipo, às vezes tu tá precisando, né? Que alguém fale alguma coisa. Não, cara. Pra te dar uma motivação, Cara, assim. de vez em quando cozinhava macarrão, de vez em raramente cozinhava um arroz. E feijão era só aqueles pacotinhos, só com milho, ervilha, tudo pacotinho, de lata, a sardinha. Então, tipo, cara, nossa, quando eu voltei de viagem, eu pegava gripe a cada 3 anos, mais ou menos. Só quando eu pegava, me derrubava, né, a gripe, né? Tinha que ser gripe forte pra me derrubar. Daí, quando eu voltei de viagem, eu pegava 3 gripes por semana. Eu mal sarava de uma, eu já tava com outra já. Não tinha jeito, baixou minha imunidade de um jeito. Eu não comia fruta, não tomava suco de limão. Eu adoro fazer suco de limão com laranja. Vocês já fizeram já? Limão com laranja? Não, espremer assim não é na laranja, né? Isso, na verdade, o que a gente faz? Hoje a gente faz suco de laranja ou suco de limão. Não é isso? Faz um suco de 1 litro. 1 limão e 2 laranjas. Cara, falar pra vocês, cara, é a melhor coisa, cara. É muito melhor que limonada e muito melhor que suco de laranja. Claro que se for tipo, só o suco de laranja natural, ou uma limonadinha também, claro, é bom. Mas é diferente e você sente o sabor da laranja e você sente o sabor do limão também. E não fica nem forte um, nem forte o outro. Fica incrível, cara. Eu adoro suco de laranja com limão, cara. Toca lá com o véio, eu vou. Vê se acha aí com o véio, eu vou. Porque a véia não costuma falhar. É, a fé não costuma. Cara, eu vou falar pra você, cara, eu tava numa vibe, cara, pedalando na beira da praia, no mar, na areia, vindo pra cá. Cara, foi uma vibe muito louca, cara, eu tava tocando essa musiquinha no quiosque e, cara, nossa, eu tirei uma pira. Mas um pouco eu encostei no quiosque e ia ficar lá tocando com os caras. Tirou uma pia, é o quê? Pira. Pira, o que é? Ah, uma vibe, tipo, curtir aquele momento, tá ligado? Tirar uma pira com aquele momento de... Curtindo a música, pedalando, vendo o mar, pedalando na areia. Tá ligado? Curti a vibe, curti o momento. Uma pira. A pira. A pira louca, mano. Você tá ligado, mano? Você tá ligado, mano? Que é uma pira daí. Lá então. Esse tá legal, esse não. Vamos lá, tocador. Nossa, fico... Foi ali, foi Vamos lá. Só essa daqui, daí nós vamos pro modão. Motel? De Modão. Ai, ó. Modão. Chegou até a me arrepiar agora, né? Tá maluco, rapaz? Eu quero modão de arrastar o chifre, não fala. Deixa eu sabia. Aí o Google falou, Ô, Churrasqueiro. lembro o Pedro aquele. Foi 3 meses pra ir voltar da primeira. Daí eu voltei pra casa, fiquei 1 ano e meio, quase 1 ano e 3 meses, mais ou menos, parado. Sem postar vídeo, sem nada. E daí agora tô retomando essa aventura. Só que agora. Tem um que é frango com porco, tem outro que é porco com frango. E eu já tô bem louco pra ir pra Argentina, Chile, Pacífico e descer pro Uruguai.
já tô bem doido já. Eu quase, na verdade, quando eu tava pra sair pra essa, eu quase fui pra lá. Mas eu falei, não, primeiro eu quero conhecer o Brasil. Falei, comprar ter um sítiozinho, não precisa ser grande. É um negocinho, ter uma plantinha, ter minhas árvores, meus bichinhos. Coisas mudam, né? Como eu falei, ter um burrinho, ter um cavalo, ter uns patinhos, vai ter meus bichinhos. Umas galinhas. Umas galinhas pra dar ovo. Só que eu queria, tipo, se eu pegar um porco, eu não mato o porco, cara. Eu vou chamar ele de Peppa Pig, ou sei lá o que, cara. Eu não vou matar o Eu não vou ter coragem. Ou chamar ele de bacon, cara, tá ligado? Mas eu não vou ter coragem de matar o bicho. Não vai comer o bacon. Que nem tipo o meu cavalo, o dia que eu tiver um cavalo, cara, num sítiozinho pequenininho, né? Não quero ter 100 cavalos, quero ter um só. Cara, ninguém vai montar nele. Ninguém. Nem eu, cara. O bicho vai correr solto. De boa ali, tá ligado? Diz que ele sente prazer. Mas alguém escutou o cavalo falando que ele sente prazer em carregar alguém? Eu nunca escutei, cara. É verdade. Então diz que ele sente prazer em carregar a pessoa ali, o dono e tal, porque ele aguenta. Vai cavalo pra aguentar 250 quilos pra mais carregando. Mas eu não sei, cara, eu tenho minhas dúvidas, então eu quero ver o bicho livre. Ah, mas eu também quando ficar bem mais idosa, eu quero bastante bicho, porque eu sou louca do bicho. Com certeza, cara. Não, idoso, eu tô com 30 anos, deu a crise dos 30, eu falei, cara, larguei tudo e falei, vou viajar. Eu já tô. Cara, eu tinha barba branca. Ele tem trauma de sítio. Deus nasceu do novo. Eu tinha morou no até nem sítio, sei morou. agora tem que ver. Mas eu tava com barba branca, cabelo branco. Vai lá cortar capim. Não rola não, cara. Não rola nem. No mínimo o pai dele botava ele pra correr. Eu quero ser que nem minha vozinha, tá com 89, firme e forte. Já foi atropelado, você 7 metros de altura. Quebrou o fêmur. Com 15 dias tava colado o fêmur, tava depois Cresce tava mato andando, tava também. fazendo faxina com o garagem. Mas é fácil, você compra um cabrito. Né? Tem que ser assim, tem que ser assim. É vida, cara, é vida, cara. Ele come tudo, as Essa do galinhas Catarina nem comem precisa tudo. pegar, ela já aparece. Esse capivara é muito louco. Eu vou ter galinha, vocês já todos vão ter nome, Odete, Arlete, Bernadette. Eu fui fazer um trabalho ontem. O nome da mulher é Edson. Aí o cachorro dela é Elvio. O cachorro fugiu, eu chamei Edson. Só faltou seu celular, cara. Eu Edson, volta aqui. Eu falo pra você, cara, a cervejinha, cara, eu larguei mão, cara, na verdade nunca fui de bebida quente, cara. Porque bebida quente, cara, tira a gente fora da casinha. Tira mesmo. Eu só tomo Cara, bebida uma vez quente. eu dormi, falar pra vocês, cara, uma vez eu dormi no mato, Eu mas também. sabe o que é você Café e se chá. jogar no mato Eu já vou fazer e você olhar um pedaço de bracatinga e você imaginar que aquilo é um travesseiro e eu pensar, falar, cara, esse tronco de bracatinga vai ficar perfeito. Os caras deitei, cara, no mato dessa altura, assim, ó, eu te juro, na praia que tem cobre e lagarto, coisa arada. Cara, eu me larguei lá, porque eu vim primeiro do rolê, cheguei com a chave da casa, não consegui abrir a porta, não consegui enfiar a chave na porta, cara. Larguei a chave no chão, assim, ó, pia. Falei na beira da porta, falei, cara, esses loucos vão vir e vão achar a chave, cara. Daí, mais aí que deve estar frio, né? O que será que é isso aqui? É o pescoço do frango, mano, que da hora. Adoro o pescoço. Sério? Minha mãe é louca. que é bom que é o pescoço, que é o que ele come, não é o que ele caga, né, cara? Se fosse o cu do frango, é foda. A sambiquinha do frango não come nem fudendo, cara. Nem fudendo. Ela quer ter o sítio, mas tá ligado quem vai cuidar do sítio, né, velho? E uma coisa é, cara, Maiara, palhaça. é viajar muito primeiro, cara, antes de ter um sítio. Viajar muito, cara. Mas viajar muito, cara. Daí depois, quem sabe, em todas essas viagens, cara, a gente acha um lugarzinho Aí eu top acho, nesse assim, mundão. Vamos voltar a viajar. E outra, eu não quero, tipo, 15 mil metros quadrados, tá? Não. Chutando alto 15 mil. Ou 1.500 metros quadrados, uma coisinha só. Um lote eu É um dou pedacinho de conta. terra, cara. Que caiba você, os bichos, cara, um pé de laranja, mano. um pé de banana, um pé de Ó, maçã, um cabrito cara, pra comer o mato. né, uma A galinha hortinha pra comer as cobras. e as aranhas. Porra nenhuma, mas você- E os escorpiões. Aí você deixa o bicho comer. Isso acabou, e aí? Em um mês o bicho come tudo. Aí, vai lá me comprar Daí você ração. come o bicho. Aí dá ração, nunca mais ele come o mato. Aí o bicho, Mano. fugiu, tá lá na minha terra, vai lá buscar. Eu já vou comprar logo uma roçadeira, que aí, mano. Né? Roçadeira. Não, aí vai ficar um fedor de gasolina do caralho, não vai pegar um dia.
Você troca a vela e tira. E não inventa gol de chácara, gente. Vai na do amigo, final de semana, curte lá. Aluga, né? Aluga, pronto, hoje é tudo alugado. Aluga o final de semana. Guarda as galinhas. Não, mas e aí? Como é que eu vou botar o nome de Adete, Bernadette? Nas galinhas? Guarda as galinhas dentro da Kombi. Ah, faz que nem aquele o Guto lá, viajava até com a galinha, cara. Não, eu conheci. Começou com galo. Começou com galo. Depois passou pra galinha. A galinha era filha do galo dele. É, exatamente, Ai, verdade. mas ele era tão lindo. Mas gosta do problema, né, Nico? Fica quietinho. O ser humano é complicado, cara. O ser humano é complicado, que a gente tá Na hora cegado, que a o gente arruma a cabeça, apertar, cara, né? contrata 3 malucos, manda limpar tudo, deixa 0. Aí fica uns 15 dias, né? Cara, minha ideia, cara, falar pra vocês, cara, minha ideia do sítio, cara, depois que eu vi aquele projeto do cicloturista lá, cara, que a galera que banca uma casa pra receber quem viaja de bike, a minha ideia, cara, é que no sítio, cara, também, tipo, ter um espacinho só pra receber viajantes, cara. Tá ligado? Tipo, viajantes com financeiro curto, que nem eu. Está valendo a pena! Valeu a pena, fica tudo de ilusão. Que massa, galera. Só pra vocês, cara. Graças a Deus, cara, eu decidi tomar esse rumo, cara. Eu tô muito feliz, cara. Do meu estradaço, carinha do que sempre A hora que você pegou, eu falei, tem uma festa legal, vai se divertir. Festa estranha, com gente esquisita, é aqui mesmo. Da idade não existe razão, as coisas feitas pelo coração. Era muito conhecido e ela era de leão. O Eduardo só tinha jornalista. Ah, fudeu tudo, caralho. Que merda, meu. É a porra, cara, dos tóxicos, cara. Ei, caralho. Cara, o telefone. É isso aí, cara. Nós tem dia e nosso escritório é na praia, ou no mato, ou na cachoeira, ou na estrada.